Virgulino Ferreira da Silva, o Lampião, sujeito admirado e renegado nos sertões nordestinos. O cangaceiro mais conhecido dentre todos, passou por Limoeiro, atual cidade de Limoeiro do Norte, interior do estado do Ceará, no dia 15 de junho de 1927. A estadia dos cangaceiros na cidade guaribana, apesar de ter sido breve, foi permeada por um conjunto de tramas envolvendo os homens de cangaço, através de seu capitão, o Lampião, e os membros do poder político local. Consequentemente, a parte de tal acontecimento se sucederam, ao longo do tempo, por parte dos sujeitos que vivenciaram a passagem dos cangaceiros pela cidade, a produção de memórias, a solidificação dos discursos e a edificação dos espaços nos meios sociais da cidade. Então, caros telespectadores, baseado na monografia Máscaras da Memória, A Passagem de Lampião por Limoeiro do Norte com seus sujeitos, narrativas e disputas, produzida pelo pesquisador Renan Brito, aluno da Universidade Federal do Ceará, iremos, no decorrer deste curta-metragem, empreender uma longa viagem no tempo, percebendo como se deu o processo de produção das memórias que contam sobre a passagem de Lampião por Limoeiro, compreendendo os sujeitos, os discursos e as materializações das memórias nos espaços sociais da cidade. Chegamos a Limoeiro do Norte, município localizado no interior do estado do Ceará, na região do Baixo Vale do Jaguaribe, local onde há 94 anos passou Lampião e seu bando. Atualmente, a cidade se destaca como sendo uma das mais prósperas da região jaguaribana, pois é dotada de uma economia pujante e diversos equipamentos públicos. Não obstante a isso, em seus relevos, o município é rodeado por serras, serrotes e chapadas. Em seus limites territoriais, a cidade faz divisa com Russas, Morada Nova e Tabuleiro do Norte. E também é limítrofe com os municípios de Apodira e Baraúnas, ambos localizados no estado do Rio Grande do Norte. Quando da época da passagem de Lampião por este local, o cenário era um pouco diferente, pois em finais da década de 1920, a hoje Limoeiro do Norte ainda detinha seu antigo nome, Limoeiro. No mesmo período, a cidade era apenas uma pequena vila, que possuía um minúsculo centro urbano e comercial. Em sua economia, pelo que se sabe, destacava-se pela agricultura e extrativismo. Ademais, em épocas de inverno, em decorrência da afluência dos rios Jaguaribe, Banabuiú e Figueiredo, a cidade ficava quase que toda apartada das demais. Foi neste espaço que, no dia 15 de junho de 1927, passou o bando de cangaceiros chefiados por Lampião. O acontecimento é envolvido por uma série de tramas, sujeitos, disputa de memórias, materializações que se fazem presentes nos espaços sociais da cidade. Mas afinal, quais os meandros que conduziram o rei do cangaço a Limoeiro? De que forma se deu a estadia dos cangaceiros na pequena cidade jaguaribana? De que maneira, a partir desse fato, as memórias foram sendo fabricadas e cristalizadas nos discursos dos sujeitos? E atualmente, após tanto tempo do acontecimento, quais são os lugares do município encarregados de materializar e servirem de suportes para essas memórias? A passagem de Lampião em Limoeiro se dá em decorrência de uma derrota sofrida pelo seu bando na cidade de Mossoró, localizado no estado do Rio Grande do Norte. Dessa forma, iniciaremos nossa narrativa buscando compreender como ocorreu o combate na cidade de Mossoró. Lampião e seu bando, auxiliados por outro cangaceiro, Macilão Leite, invadem Mossoró no dia 13 de junho de 1927. Todavia, antes da invasão acontecer,
Os sujeitos já vinham cometendo uma série de ações em cidades menores do estado do Potiguar, como é o caso de Apodi, que também foi atacada pelos cangaceiros. No caso de Mossoró, a operação tomava áreas de apreensão, visto que já naquela época, a cidade destacava como sendo uma das mais prósperas do Rio Grande do Norte, tendo em vista que a mesma era dotada de uma grande população, com indústrias e órgãos do governo. Vale ressaltar, mediante a isso, que não fazia parte do cotidiano dos cangaceiros invadirem cidades grandes, pois isso poderia significar um tiro no próprio pé. Entretanto, dias depois dos ataques às outras localidades, e após terem tomado conhecimento do território em que estavam imersos, os cangaceiros decidem empreender o ataque a Mossoró. Ao chegarem próximo à cidade, Lampião emite um comunicado ao prefeito coronel Rodolfo Fernandes, que caso não desse sua quantia em dinheiro, os cangaceiros iriam invadir a cidade e saquear tudo. Rodolfo Fernandes não deu respostas ao capitão Virgulino, pois já sabendo das ações que o mesmo vinha cometendo nas regiões vizinhas, montou uma grande força de resistência com aproximadamente 300 homens divididos entre agentes do governo potiguar e civis. Lampião, em consonância com Marcelão Leite, invadem Mossoró no nascer da tarde, por volta das 13h30. A primeira refrega durou cerca de 2 horas e deixou algumas baixas do lado dos invasores. A forte resistência dos cidadinos fez com que os cangaceiros cessassem os tiros por alguns instantes. Horas depois do primeiro ataque, não contente com a resistência e a possível derrota que se avizinhava, Lampião, ao lado dos 155 homens que restaram no primeiro combate, realizam mais 2 investidas à cidade de Potiguar, mas não obtiveram êxito. Ao final do combate, o saldo foi penoso para os invasores, pois, na refrega, os cangaceiros perderam cerca de 8 homens, entre presos, feridos e mortos. Não sabemos ao certo a identificação de todos, porém conseguimos perceber e nomear alguns dos sujeitos, entre eles, Colchete, Jararaca e Menino de Ouro. Colchete foi morto em ação. Jararaca, após ser ferido e pedir ajuda aos populares, foi preso pelas forças locais e enterrado vivo dias depois. Menino de Ouro foi mais perspicaz, conseguiu fugir com o restante do bando, mas, no meio do caminho, em meio às estradas escuras e sentindo dor, pede para ser executado. No local onde foi enterrado o corpo de Menino de Ouro, localizado na divisa entre Ceará e Rio Grande do Norte, na comunidade Lagoa do Rocha, foi construído um memorial em sua homenagem. Tendo sofrido a derrota na cidade de Potiguar, Lampião recua e foge com o que restou do seu bando para o estado do Ceará, pelos caminhos da Chapada do Apodi. Utilizando como transporte os cavalos, os sujeitos rodaram cerca de 20 léguas até chegarem a uma comunidade chamada Lagoa do Rocha, localizada na divisa entre Ceará e Rio Grande do Norte, local onde pernoitaram na fazenda de Anísio Batista. Anísio era um cidadão limoeirense e foi o sujeito que teve o primeiro contato com o capitão e seu bando por essas bandas. Chegando na casa de Anísio, uma das primeiras preocupações de Lampião era se certificar se já estava em solo cearense. Assim, nas primeiras palavras que proferiu a Anísio, uma delas estava direcionada em saber se já estava em solo cearense. Não perdendo tempo, o anfitrião respondeu de forma positiva, confirmando que os cangaceiros já se encontravam pisando em terras cearenses. De acordo com os relatos, Lampião pede que Anísio Batista se dirija para a cidade próxima de Limoeiro e avisa ao prefeito que ele e seus companheiros desejavam passar pela cidade, mas não gostaria que houvesse conflito. À época, o prefeito de Limoeiro, o senhor Felipe Santiago, não se encontrava na cidade. Logo, na ausência deste, quem estava encarregado naquele momento da administração municipal era o juiz de paz Custódio Saraiva. Antes que Anísio chegasse a Limoeiro para informar ao prefeito em exercício sobre a presença de Lampião em sua residência, já havia se demitido um telegrama da cidade de Mossoró, onde o prefeito Rodolfo Fernandes alertava as autoridades sobre o ataque sofrido pela cidade de Potiguar, dando o seguinte recado ao prefeito da cidade de Jaguaribana: bandidos rumaram para Limoeiro. Ao saber do acontecimento, Custódio Saraiva entra em ação. Primeiramente, ele decide enviar um telegrama para o seu sogro, Sindulfo Chaves, que naquele momento residia na capital cearense. No documento enviado ao sogro, o prefeito solicita o envio de reforço policial para Limoeiro, mas houve um não das autoridades estaduais. Após a negativa das forças de segurança, Custódio, por meio de Anísio Batista, autoriza a entrada de Lampião na cidade. Antes que Anísio partisse para sua residência, Custódio, em uma suposta tentativa de agradar ao capitão Virgulino, manda comprar charutos e vinhos para os sujeitos.
Não tardou muito para que os cangaceiros chegassem. Montados em seus cavalos, eles adentram na cidade de Aguaribana no dia 15 de junho do ano de 1927. A estadia dos sujeitos ocorreu, de acordo com os relatos de Franklin Chaves e Custódio Saraiva, de forma pacífica e cordial. Uma aura diplomática tomou de conta dos indivíduos naqueles momentos. Pode-se dizer que o possível não uso da violência torna a passagem do rei do cangaço singular, visto que, dentro das suas ações, o não uso da força era uma exceção. Geralmente, a atitude que Lampião teve para com Limoeiro assemelha-se às suas formas de tratamento para com seus aliados. Será que era desejo de Lampião plantar uma semente da aliança na cidade de Aguaribana e Limoeiro do Norte? Ainda não temos respostas para a questão. Porém, pode-se imaginar que fosse importante para o rei do cangaço aumentar as suas zonas de contato no estado. Compreendendo a história do cangaço, especificamente a que conta sobre o período em que Lampião esteve atuando como líder do seu bando, pode-se dizer que era uma prática desse sujeito tecer alianças com indivíduos que pertencessem às elites locais, entre eles, coronéis, políticos e chefes do poder eclesiástico. Eram esses sujeitos que, em troca de proteção ou favores, supostamente, dotavam os cangaceiros de armas, munições e guaridas. Dessa forma, geralmente, em lugares onde Lampião detinha alianças políticas, ele não costumava atacar ou fazer qualquer tipo de estorvo contra os moradores dessas localidades. O encontro entre Custódio Saraiva e os cangaceiros se deu onde hoje se localiza-se a rua Professor Rickert, no centro da cidade de Limoeiro do Norte, onde estão situados departamentos públicos e diversas lojas. Ainda de acordo com relatos de Custódio Saraiva, ele nos diz: "Fiquei numa expectativa muito difícil. Mais ou menos às 3 horas da tarde do dia 15 de junho de 1927, eu estava em minha residência e ouvi um barulho um pouco esquisito. Olhei para o lado do seminário, que nesse tempo não existia, e vi que era o bando de Lampião. Fiquei indeciso, sem saber se fugia ou se ficava. Decidi ficar e recebê-los. O encontro se deu na rua que hoje é a Professor Rickert. Quando eles estavam a uns 20 passos, mais ou menos, falei em voz alta: Custódio Saraiva, juiz municipal. O bando parou e apeou-se um homem alto, moreno de óculos, que se dirigiu a mim, estendendo a mão. Capitão Virgulino Ferreira da Silva, Lampião. Que há contra nós? Respondi: nada. Preparei a refeição para você e seu pessoal, mas peço toda a ordem e organização na cidade. Ele não se montou mais. Andamos até o Hotel Lucas, que hoje já não existe. Alojamos o pessoal e seguimos para o telégrafo. Lampião, Marcilon Leite, capanga dele e eu." Após as primeiras palavras trocadas entre os sujeitos, nas narrativas de Franklin Chaves, notamos que Lampião fez um passeio na cidade e os membros do seu bando ficaram brincando com algumas crianças que naquele momento estavam espreitando a passagem do bando na praça. Rememorando o acontecido, narra Franklin: "Um grupo de cangaceiros já passava na frente da casa do telégrafo no automóvel. Limoeiro nesse tempo só tinha um automóvel. Não sei como eles descobriram esse automóvel, pegaram o motorista e fizeram-no passear com eles na cidade com um carro cheio de cangaceiros. Vi que no patamar da igreja havia um outro grupo com crianças. A gente observava que estavam brincando, jogando moeda para os meninos correrem e pegarem. E fizeram aquela festa com essa brincadeira. Por volta das 6 horas da tarde, de acordo com as narrativas de Custódio Saraiva, é oferecido um jantar aos cangaceiros na pensão onde ficaram hospedados. Sentados ao redor da mesa, conversando e comendo da mesma comida de Lampião, estavam presentes alguns sujeitos pertencentes supostamente à elite política de Limoeiro. Entre eles, Getúlio Chaves, Miro Davi, Miguel Alves, Zé Brauna, Joaquim Loureiro e Camilo Cunha. O fato curioso desse momento se resume no ato de, supostamente, Lampião ter confiado nos seus anfitriões limoeirenses, não pedindo, dessa maneira, para que a comida fosse provada por um de seus homens ou moradores da cidade antes da sua ingestão, como era de praxe." Todavia, diferente daquilo que disse Custódio, nas narrativas de Franklin Chaves, outro sujeito que presenciou a passagem dos cangaceiros por Limoeiro do Norte, antes de saborear a comida, Lampião solicita que alguns sujeitos aprovem antes dele ingerir, inclusive a presença de Getúlio Chaves, Miro Davi, Miguel Alves, Zé Brauna, Joaquim Loureiro e Camilo Cunha na hora da refeição foi, aparentemente, uma forma que Lampião encontrou para se precaver contra qualquer tipo de envenenamento. Dessa maneira,
Os discursos divergentes entre Custódio e Franklin evidenciam quanto as memórias sobre o acontecido em 1927 são conflitantes e divergentes. Os sujeitos que participaram do acontecimento, e também aqueles que vieram depois, como o Lauro de Oliveira Lima, buscam, através de seus relatos, criar uma veracidade nos fatos, a partir da cristalização dos discursos, com o objetivo de que as suas narrativas se tornem oficiais e permaneçam vivas dentro do imaginário social dos indivíduos. O fim da estadia do Rei do Cangaço pela pequena cidade aguaribana se dá poucas horas depois de sua chegada. De acordo com os relatos de Custódio Saraiva, José Lages, à época, chefe do telégrafo, avisa que ouviu uma fita dando a informação de que na cidade vizinha de Russas haviam chegado forças da Paraíba que estavam rumando para Limoeiro em busca dos cangaceiros. Ao saber de tal informação, Lampião ficou relutante em querer lutar ali mesmo contra os supostos oficiais que se aproximavam do município. Todavia, após um aparente diálogo que ele teve com Custódio Saraiva e o vigário da paróquia, que na época era o Vital Gurgel Guedes, ele decidiu sair de Limoeiro. O juiz de paz e o pároco convenceram Virgulino Ferreira a sair da cidade e a aguardar as forças policiais na comunidade de Lagoa Preta, talvez zona rural do município, que daria acesso novamente à Chapada do Apodi. Lampião ainda aguardava receber pela recompensa dos sujeitos que trouxeram de Mossoró como reféns, então talvez fosse mais prático aguardar no mesmo local que havia ficado antes de chegá-lo no Limoeiro. Após uma certa resistência do capitão para com a proposta do juiz de paz e do pároco, ele decide sair, mas impõe uma condição. Por não conhecer tão bem a região, Lampião solicita a Custódio que disponibilize algum sujeito que conheça os caminhos locais para levá-los ao lugar que havia sido estipulado. Ao narrar sobre o assunto, diz Custódio: "Então eu indiquei um portador para ir com Lampião. Então o portador não seguiu para o lugar indicado e sim para outro lugar completamente oposto. Ele seguiu para o serrote do Quixaba. Chegando no serrote do Quixaba, Lampião alojou-se ali, e ali pernoitou." Após ser levado para o serrote do Quixaba, encerra-se a rápida estadia de Lampião na pequena cidade. Depois da passagem de Lampião e seu bando por Limoeiro do Norte, em 1927, encerra-se a diplomacia e iniciam-se as disputas pelas memórias sobre o acontecimento. As querelas ficaram circunscritas entre os sujeitos que participaram do fato, entre eles Custódio Saraiva e Franklin Chaves, e também o Lauro de Oliveira Lima, que não esteve com Lampião, mas produziu um livro memorialístico sobre os principais acontecimentos que tiveram Limoeiro como palco, incluindo a passagem dos cangaceiros. Sendo assim, as narrativas em torno do episódio são recheadas de metamorfoses, que foram moldadas e reelaboradas através dos discursos. Há também, em consonância a isso, o acréscimo de novos protagonistas, com papéis bem definidos e a busca de cristalização das narrativas, por meio dos sujeitos mencionados, com o intuito de que os seus relatos se tornem a história oficial sobre o fato. Vale ressaltar, mediante isso, que não são disputas ingênuas com sujeitos comuns, pois os guardiões dessas memórias são indivíduos que pertencem a uma certa elite local e buscam, através de seus relatos no tempo e espaço, um beneficiamento político e prestígio social. As memórias que se perpetuaram através de discursos possuem narradores oficiais, entre eles Custódio Saraiva, Franklin Chaves e Lauro de Oliveira Lima. As suas lembranças se cristalizaram no meio social como sendo as que possuem um grau de veracidade quase que absoluto. Quase todas as histórias que contam sobre a passagem de Lampião pela cidade guardam resquícios das narrativas dos sujeitos mencionados. Com o tempo, e por meio das ações entre a população local, os protagonistas do fato utilizaram-se da imagem de Lampião para se benfazerem na sociedade. Mas então, quem são os sujeitos que se apresentam como os narradores oficiais da passagem de Lampião por Limoeiro? Podemos citar três indivíduos, entre eles Custódio Saraiva, Franklin Chaves e Lauro de Oliveira Lima. Custódio Saraiva, além de ter sido juiz de paz em Limoeiro, durante a passagem de Lampião, como já foi narrado, ele estava temporariamente ocupando o cargo de prefeito da cidade, em substituição ao prefeito Felipe Santiago, ao qual, naquele momento, se encontrava em uma viagem. Além disso, Custódio também foi agropecuarista, comerciante e dono da loja Dois Irmãos. No âmbito da política, Custódio foi prefeito nomeado por intendência em dois mandatos, sendo o primeiro de 1935 a 1936 e o segundo de 1937 a 1948. Não obstante, ele foi casado com Dona Judith Chaves, que era membro de uma das famílias mais tradicionais desse município, a família Chaves.
Outro sujeito ao qual devemos debruçar nossas atenções é Franklin Chaves. Ele foi comerciante, dono da loja Casa Chaves. Em sua participação política, é idealizador da Sociedade por Educação Rural de Limoeiro. Em 29 de março de 1936, foi eleito vereador pela Ação Integralista Brasileira, AIB, assumindo pouco depois a presidência da Câmara Municipal. Lauro de Oliveira Lima não esteve com Lampião, mas na década de 1990 escreveu o livro Na Ribeira das Onças, que conta com um capítulo intitulado de Um Banquete para o Governador do Sertão. Sendo assim, através desse escrito que reúne materiais vinculados a memórias afetivas, pesquisa empírica, referências bibliográficas e produção de texto, Lauro busca contar a história de Limoeiro dando ênfase à memória da família Oliveira, ao qual ele era membro. Consequentemente, a partir dessa obra, Lauro de Oliveira Lima busca introduzir seus familiares como sujeitos que participaram ativamente dos acontecimentos importantes da história de Limoeiro, entre eles, a passagem dos cangaceiros em 1927. Portanto, no jogo dos discursos, as narrativas em torno da estadia dos cangaceiros pela cidade permaneceram vivas entre o imaginário dos citadinos. A cada época, a cada novo narrador, a cada novo indício, os relatos mudam. Essa é uma das características das memórias. Elas tendem a sofrer metamorfoses com o passar do tempo. Dessa forma, a memória é um fenômeno social, pois é construída, estruturada e cristalizada a partir das ações dos homens. Logo, as flutuações, transformações e mudanças são inerências das lembranças vivenciadas ou narradas pelos sujeitos. Não obstante a isso, as lembranças sobre a passagem de Lampião, apesar de serem restritas a alguns sujeitos, não permaneceram limitadas aos discursos, mas também ganharam vida através de pequenas construções que se materializaram em alguns espaços sociais da cidade. São os chamados suporte de memórias. Dessa forma, atualmente, após tanto tempo do acontecimento, quais são os lugares do município encarregados de materializar e servir de suporte para essas memórias? Caminhando pelas ruas da cidade, é possível notar algumas pequenas construções que fazem alusão ao fato ocorrido no ano de 1927. Ao todo, conseguimos encontrar dois suportes que, de alguma forma, buscam rememorar a passagem dos cangaceiros por este local. A primeira estrutura está localizada no centro da cidade, mais especificamente na frente da Igreja Matriz da Imaculada Conceição, em sua parte frontal, no canto inferior direito. O monumento é uma placa na cor preta, em formato retangular, que aparentemente já está bem desgastada pela ação do tempo. Pelo que podemos perceber ao analisar os detalhes que compõem a construção, o objetivo dela é contar sobre a história da matriz, mostrando os responsáveis pela sua construção, os vigários que foram ordenados nessa instituição e os bispos que estiveram à frente da diocese. Além disso, há uma menção a Lampião. A citação cangaceira está envolta de uma certa representatividade, pois a placa foi produzida para falar dos sujeitos célebres que de alguma forma contribuíram para o seu desenvolvimento institucional. E o que Lampião teria a ver com isso? Ainda não sabemos, mas novas questões futuras podem sanar nossas dúvidas. O fato é que na placa há a seguinte frase: aqui esteve Lampião, o herói do sertão, 15/6/1927. A frase escrita na placa nos chama a atenção para os diversos sentidos e representações que foram cunhadas a respeito de Lampião pelos sertões nordestinos. Ao longo do tempo, o homem de cangaço recebeu diferentes alcunhas que oscilaram entre aqueles que positivam e negativizam as suas ações como integrante do cangaço. Dessa forma, Lampião recebeu alcunhas distintas, entre elas, capitão, rei do cangaço, o general do Nordeste, o governador do sertão, o bandido ousado do sertão e o cangaceiro malvado. Apesar de estar localizada na parede da igreja matriz, a placa passa despercebida e até se invisibiliza perante os olhares dos sujeitos que transitam por ali diariamente. Ela se encontra em uma posição que não lhe dá destaque, seja pela sua cor ou pelo tamanho. Dessa forma, só um sujeito muito atento para perceber o monumento e a frase que cita Lampião. Saindo da Praça Central
e caminhando mais alguns quilômetros pelo centro de Limoeiro do Norte, que é sempre tão povoado e frenético, chegamos ao campo florestal, local onde há outra construção em menção ao cangaceiro. Andando pelas trilhas do parque, tivemos a sensação de estarmos mais perto da natureza. Também conseguimos notar um contraste de cores, proporcionados pela fauna e flora tipicamente nordestinas. Caminhando pelos meandros do parque e percebendo os diversos detalhes que o compõem, avistamos em uma parede escanteada uma pintura, que aparentemente é recente e, portanto, está em um bom estado de conservação. Em consonância à pintura, há um cenário que tem como coadjuvantes cactos, xique-xiques, plantas rasteiras e pedras. A pintura se encontra na cor preta e nela podemos perceber Lampião e Maria Bonita entremeados por um cachorro. O cão pode receber o nome de Guarani, Ligeiro, seu colega ou Baleia. Além dos protagonistas, que como podemos ver nas imagens, se encontram centralizados, também percebemos alguns outros elementos que são retratados na arte. Do lado esquerdo, há uma árvore sem folhas e em seus galhos um pássaro curioso que se espreita para ver Lampião e Maria Bonita. Embaixo da árvore, notamos um cavalo, talvez o de Lampião. Na pintura ele se encontra amarrado à espera do seu dono, que supostamente está pousando para um retrato. Virando nossos olhos para o lado direito da pintura, percebemos, no canto inferior, árvores rasteiras como os cactos, o xique-xique e uma pequena porteira com uma ave em seu topo. Acima, quase próximo à cabeça de Maria Bonita, há uma inscrição que alude à passagem de Lampião na cidade. Na inscrição, há o seguinte: 15 de junho de 1927, a passagem. A arte produzida no campo florestal, como podemos notar, é uma construção que foi concebida em alusão aos 94 anos da passagem de Lampião por Limoeiro. Logo, por ser recente, nos passa a impressão de que as memórias de Lampião em Limoeiro, mesmo após tanto tempo do acontecido, permanecem mais vivas do que nunca. As construções que servem de suporte para as memórias sobre o acontecimento de 1927, ao que tudo indica, não ocupam lugar central dentro dos discursos. Elas estão postas em locais que são visitados diariamente, como a matriz e o campo florestal, mas seja pela placa em mau estado de conservação ou pela pintura escanteada, não nos passa a impressão de que esses objetos sejam alvo de grandes atenções por parte da população local. Portanto, ao que parece, os discursos dos sujeitos que se querem fazer protagonistas, entre eles Custódio, Franklin e Lauro, acabam se sobressaindo a qualquer outro objeto que tente, de alguma forma, contar sobre as tramas envolvendo Lampião e Limoeiro. Dando prosseguimento à nossa narrativa, fomos em busca do responsável por refletir sobre essa problemática dentro da universidade, o pesquisador Renan Brito. No ano de 2021, ele defendeu sua monografia que tem por título Máscaras da Memória, a passagem de Lampião por Limoeiro do Norte com seus sujeitos, narrativas e disputas, com recorte temporal de 1977 a 2017. A referida obra é a matéria-prima para a produção deste documentário. Nosso encontro se deu na Faculdade de Filosofia Dom Aureliano Matos, FAFIDAM, localizado no centro da cidade. Ao chegar neste local, do qual ficamos distantes cerca de 2 anos, por conta da pandemia de Covid-19, passou-se muitas coisas em nossas mentes. Poder adentrar nesse espaço novamente é ter a certeza de que estamos, pouco a pouco, voltando para casa. Ao adentrarmos, nos dirigimos para os locais das gravações da entrevista, que foram realizados na sala do PET de História e no auditório da faculdade. Essa pergunta, ela foi uma das perguntas que nós tentamos responder no meu trabalho, porque a gente tentou ali perceber o que torna singular a experiência do cangaço em Limoeiro. E aí nós pudemos identificar que, por exemplo, nesse mesmo ano, em 27, alguns dias antes, nós vamos ter ali a chegada de Lampião em Mossoró, onde ele sofre resistência, ele chega, tenta assaltar a cidade, saquear a cidade, e aí ele sofre uma resistência muito feroz, né? E tem algumas baixas de cangaceiros que são mortos, que morrem em combate, e tudo isso regido pela violência.
E dias depois desse acontecimento, 2 dias depois, ele passa, ele chega a Limoeiro e aqui ele não comete nenhum ato de violência. Então nós podemos identificar que o que torna singular é esse ato de não violência na cidade. E aí, ao identificar essa singularidade, também foi necessário perceber o porquê de não violência em Limoeiro. E aí nós também, em nosso trabalho, desenvolvemos reflexões para tentar responder essa pergunta. Por que não violentar Limoeiro? E aí a gente conseguiu identificar, perceber que em Limoeiro, o Lampião, ou melhor, nas terras do Ceará, o Lampião, ele tinha uma conduta que era diferente da que ele tinha em outros estados, porque aqui ele tinha uma proteção muito forte dos coronéis, principalmente no Cariri. Então no Ceará era uma região pela qual ele tinha proteção, ele tinha ali a sua rede de alianças com os coronéis. Então, por esse fator, e também pelo fato de que ele, um ano antes, tinha feito um pacto com o Padre Cícero, em 26, de não violentar o Ceará, também pesou na hora dele não cometer ato violento em Limoeiro. Sem falar até que a participação efetiva do juiz de paz na época também foi muito importante para que ele não violentasse a cidade. Então, eu posso identificar, a princípio, né, tendo em vista que não é uma pesquisa em andamento, ela não está concluída, é apenas uma etapa da pesquisa, de que a singularidade de Lampião e Limoeiro, do cangaço de Limoeiro, é não haver nenhum tipo de violência. E claro, houveram algumas cidades que também ele não cometeu ato violento, mas em Limoeiro ele não cometeu por esses motivos, por ter se alianças aí no Ceará com esses coronéis e também pela participação efetiva do juiz de paz na época, né? Bom, esse amadurecimento, ele se inicia ali, né, ainda, digamos que, na trilogia da pesquisa 1, né, que eu comecei a ter um contato ali com a teoria mais aprofundada da história, principalmente da memória, mas que, para que esse amadurecimento tivesse ocorrido de forma mais intensa, eu acho que foi imprescindível a minha formação na Fafidan. O chão de sala, as discussões em sala, elas foram assim, muito importantes para me delimitar meu objeto de estudo. E aí, infelizmente, né, veio a pandemia e a gente ficou em casa, isolado. E aí eu resolvi ler. Eu li muito sobre historiografia do cangaço, sobre a memória. Então, tudo isso foi contribuindo para amadurecer teoricamente, sem falar das discussões com o meu orientador, Antônio Zilmar da Silva, né, que também foram imprescindíveis, muito importantes, muitas discussões que foram até em louco, né, como a gente chama, assim, conversando cotidianamente. E confesso até que eu perturbava bastante ele, como também a Cíntia, para justamente buscar entender melhor essas memórias, né, de Lampião e Limoeiro. Então, assim, foi um processo que não foi um processo rápido, foi lento, né? Até porque acho que naturalmente ele não é rápido, ele tem que ser realmente lento, assim, a cada pergunta que você faz, outra pergunta surge, e aí você vai atrás dessa resposta, aí surge mais outra, e aí você vai cada vez mais perguntando e aparecendo respostas, e aí você delimitando seu objeto de estudo. Então, assim, toda essa minha formação na Fafidan, discussões teóricas em sala, com os professores, assim, foram importantes grandemente para delimitar aí meu objeto de estudo e usar ele teoricamente, né? A memória teoricamente, pensá-la teoricamente. Bom, essa pergunta é uma ótima pergunta e, assim, foi também uma das perguntas que nós buscamos ali responder em nosso trabalho monográfico, né? Porque aí essa rede, essa amizade com a elite local foi
o que proporcionou que ele chegasse aqui em Limoeiro e não tivesse cometido nenhum ato de violência. Então, principalmente, o Lampião, ele é um sujeito, e aí muitas pesquisas já perceberam isso, identificaram isso, que ele é um sujeito que sempre gostou de ter alianças com o poder local. Então, essa aliança lhe proporcionava proteção, armamentos, lhe proporcionava conforto, lhe proporcionava se manter tanto tempo no cangaço como ele se manteve, que foram mais de 20 anos. Então ele gostava disso. Ele gostava de pertencer a esse meio do poder político aí local. Tanto é que, se nós formos identificar, o Lampião, ele se sente imerso nessa realidade aí. Então, assim, ele se sentia à vontade. Então, esse sentimento dele de se sentir à vontade nesse meio aí político do poder, ele consegue visualizar, assim que chega em Limoeiro, que as pessoas que o recebem têm essas relações intrinsecamente com o poder político local, que no caso é o Custódio, que pertencia ao Chaves, que é uma família de tradição política local intrinsecamente com relações com o poder. Então, assim, ele visualiza isso no Custódio. É inegável dizer que não. Então, ao visualizar isso, ele percebe que ali, ou melhor, aqui, ele poderia ter algum tipo de relação. E é por isso também que ele não vai chegar na cidade e vai saquear, não vai depredar a cidade. Por visualizar isso no Custódio. Só que o interessante é que esse fato da passagem, ele... são em poucas horas que ele passa em Limoeiro. Mas as poucas horas que ele passou, conseguiu consolidar muitas representações dele em Limoeiro. Sem falar também que conseguiu estar aí sendo vinculado nos jornais de época do Ceará, essa passagem, nas fotografias. Então, assim, uma foto que é emblemática, espero até que vocês consigam ir reproduzindo no documentário, que é emblemática, é uma fotografia que ele tira aqui em Limoeiro, juntamente com todo o bando dos cangaceiros, e ele está à frente do bando, meio que de joelhos, e ele está com uma perna de joelho no chão e a outra, uma posição que a gente chama aquelas posições meio que de guerra mesmo, assim, que eles pousavam para a fotografia. Então aí ele está nessa posição, e logo atrás dele, na segunda fileira, eu vou ter a participação de quem? Do Custódio. Ao lado eu vou ter também os dois reféns que ele trouxe de Mossoró. Então veja só como foi essa relação, como é emblemático pensar essa relação dele aqui em Limoeiro. Veja, ele só tinha pousado em fotografias ali em Juazeiro do Norte, no Cariri, o Padre Cícero, e nem foi com o Padre Cícero, foi com ele só com o bando. Nem o Padre Cícero teve a coragem de pousar fotograficamente com ele. Já o Custódio pousou, né? Pra você perceber aí como o Lampião se sentiu à vontade na cidade. E aí seria interessante também pensarmos, e eu até gosto dessa fala, do trabalho do Sarmento, no seu mestrado, que ele fez ali na UFRN, que ele fala que o Lampião, ele pesquisa bem essa relação que ele tinha com os coronéis. Aí ele fala que o Lampião, ele saía de uma cidade, se ele fosse em alguma cidade e não fizesse nenhum ato violento, se fosse bem recebido, a sua despedida sempre se configuraria não como um adeus, mas como um até logo. Então, assim, ele pensava, de algum modo, retornar a essa cidade. Então, eu acredito que, por tudo aquilo que ele passou no município, aqui em Limoeiro, de algum modo ele já pensava em ter esse retorno aí à cidade. Um retorno que não aconteceu, nós sabemos, né? Mas que a gente pode ali estar visualizando que ele tinha essas pretensões de tecer alguma aliança com o Limoeiro, com a elite local limoeirense. E é por isso que ele tem esse comportamento aqui na cidade. E é por isso que também os políticos locais vão acolhê-lo muito bem. Sem falar até que é uma estratégia, né, para proteger a cidade. Esses processos houve alguns, né? Acho que principalmente o contato com o objeto de estudo, né? Esse primeiro contato que eu tive. E aí eu produzi
o mini curso, né, no, na época que eu estava no terceiro semestre da faculdade. Esse foi um momento marcante, né, que foi aí que eu decidi realmente que ia pesquisar Lampião de Moeiro. E depois eu acho que os aspectos mais marcantes foram quando eu comecei, né, a escrever a monografia, primeiro capítulo em prática 1, que aí eu ouvia todo aquele desafio, né, de escrever historiograficamente, de pesquisar, fazer fichamentos, fazer sínteses, resumos e colocar tudo isso no papel, né, com as minhas palavras. Então, eu acho que o momento da escrita foi um momento assim também muito marcante. Então, eu escrevi esse primeiro capítulo, né, da pesquisa e me proporcionou também escrever um artigo que eu publiquei na revista Homus e que também me proporcionou participar de um encontro a nível nacional, né, que foi o Estado dos Sertões, que ocorreu em 2020. Houve lá uma mesa de discussão, um simpósio temático que era sobre o cangaço. E aí fui ali que eu conheci os nomes que pesquisam cangaço nacionalmente, né? As pessoas de Pernambuco, da Paraíba. Então esse contato com essas pessoas, essa discussão aí a nível nacional dos seus trabalhos foi também algo muito marcante para mim, porque eu estive ali, eu fui acolhido, me senti como realmente pesquisador. Então assim, essa experiência de ter comunicado a minha pesquisa, meu artigo nesse evento também foi muito marcante na minha formação e no meu trabalho. Sem falar também nos diversos eventos que eu participei, mesa redonda, comunicação de pesquisa ao longo da minha formação com essa pesquisa, né? Então, assim, foram realmente esses momentos de comunicação que marcaram profundamente assim a minha formação. Motivações para pesquisar. Eu acho que assim, o cangaço em si, né, ele atravessa todo sujeito que mora no Nordeste, né, que mora no sertão. Então assim, não tem como fugir disso, que eu acredito que desde criança a gente escuta falar sobre o cangaço, a gente estuda o cangaço, ouve música do cangaço, filme do cangaço. Então tudo isso ele vai atravessando a gente, nossa existência, né? E aí, eu enquanto criança sempre fui muito curioso em conhecer as coisas e principalmente depois que eu conheci o filme do Rosenberg Cariri, Curisque Dadá, eu assisti esse filme, né, quando era criança e aí me despertou essa vontade, essa curiosidade em conhecer mais sobre o cangaço. E depois de um tempo, eu não tinha nem conhecimento de que Lampião tinha passado por Limoeiro. Depois de muito tempo, assim, que eu assisti esse filme quando era criança, depois de muito tempo foi que eu vim descobrir, né, conversando com os mais velhos, que o Lampião tinha passado por Limoeiro. A partir daí começou toda uma questão que veio a ficar cada vez mais forte, chegando até quase uma obsessão, né, por esse conhecimento dessa temática. Aí, quando chegou no ensino médio, eu fiz um trabalho sobre o cangaço também, né? Ali no segundo ano do ensino médio eu fiz esse trabalho. Aí, chegando na graduação, eu ainda muito, muito cedo na graduação, terceiro semestre ainda, resolvi fazer um mini curso, né, para a semana de história da Fafidan sobre o Lampião e Limoeiro. E aí foi um mini curso muito factual, sem muitas reflexões, problematizações, até porque eu era muito ainda calouro no curso, não tinha assim muito embasamento teórico, metodológico. Então foi um mini curso muito sobre os fatos que ocorreram aqui, sobre curiosidades do cangaço. E aí eu comecei a ler bastante sobre o cangaço e resolvi fazer esse mini curso. Fiz o mini curso, aí quando chegou em metodologia da pesquisa histórica 1, com a Cíntia Chaves, a gente tinha que escolher um tema, né? Um tema de pesquisa. E a primeira coisa que me veio à mente foi pesquisar sobre Lampião e Nimoeiro. Então aí eu comecei a pesquisar, mesmo sem ter contato com muitas fontes. E aí, com o passar da pesquisa, eu fui aí conhecendo novas fontes,
Alguns trabalhos também que me ajudaram a pensar o meu objeto de estudo. E a partir daí eu desenvolvi meu trabalho. Toda essa trajetória que começa lá desde criança até chegar aqui nos dias de hoje na faculdade. Então, assim, esse objeto de estudo que a gente pesquisa, ele é muito sobre a gente, né? Muito sobre aquilo que a gente gosta e que quer pesquisar. Ao final da nossa narrativa, podemos dizer que as tramas envolvendo Lampião e Limoeiro ainda permanecem abertas a novos questionamentos, pois em meio a um passado que não tem a menor vontade de passar, constatamos, através das lembranças, narrativas e construções edificadas nos espaços da cidade, que as memórias envolvendo os homens de cangaço permanecem vivas dentro do imaginário social dos limoeirenses. Portanto, no fechar das cortinas do palco, deixamos algumas questões que merecem ser refletidas. Qual é o espaço de Limoeiro do Norte no âmago das memórias do cangaço? Em que medida, através dos discursos que foram elaborados, os sujeitos buscam passar a imagem de Limoeiro como uma terra rudeira, lugar de gente pacata? Quais os próximos passos e os próximos rumos da sua pesquisa? Cara, agora meus próximos passos é pós-graduação, né, mestrado, dar continuidade a esse trabalho aí, que eu tenho certeza que ele ainda vai colher muitas e muitas reflexões ainda sobre memória de Lampião e Limoeiro. E aí eu pretendo levar essa pesquisa por muitos anos ainda, né? Porque ainda são muitas perguntas e respostas, e mais perguntas que surgem a cada vez que você se aprofunda mais na pesquisa. Então, e também eu quero que essa pesquisa ela consiga ter grande visibilidade, que as pessoas consigam conhecer nossa história de Limoeiro, né? Que é também muito importante. E aí também tentar ser feliz fazendo isso, né, pesquisando, porque é algo que eu gosto bastante, e o próximo passo é isso, pesquisar, ser feliz e buscar cada vez mais aprender com as pesquisas. Esse emaranhado de memórias que se projeta o palco onde as narrativas duelam no imaginário dos sujeitos, buscando se cristalizar como o passado. Porque, aliás, é assim que o passado é fabricado.